Tropa, tô simulando a carreira de Andrei. Olha, toma. Eita, que bichinho ruim, bicho careca. Isso é brincadeira, tropa. Só era pra começar de... Vai, toma. Toma esse passe de trivela. Sobrou pra mim. Calma. Tome. Golaço. Foi um golaço. Eu já tô aqui com a bola. Vou passar. Se liga nesse golaço. Que assistência, hein? Assistência velha pude. Meu Deus, o goleiro é muito bom. Entendido. Pega esse passe. Toque. Calma. Toque. Golaço.